No vídeo de hoje vai rolar blues no Cajón. Vou falar de uma levada, vou falar de uma virada, de técnica e no final vamos aplicá-la numa música maneiríssima. Isso é som, vem! Vamos nessa, galera. Sejam bem-vindos. Meu nome é Eduardo Gema, para quem já me conhece. Quem não me conhece, muito prazer. Seja bem-vindo. Estou aqui falando de Cajón, passando dicas, passando exercícios para você aprender a tocar aí. Esse é o canal Domínio Cajón. Eduardo Gema, sou Joe, prazerzão aí estar com vocês de novo, para quem já me acompanha e quem está chegando aí, seja muito bem-vindo, entre que a casa é de vocês. Inclusive, já entra e já se inscreve no canal aí, pô, se inscreve aí, dá essa força, é bom saber que as pessoas estão chegando para eu dar continuidade a esse trabalho tão legal, falando de tantas coisas legais aí de música, principalmente sobre o Cajón, esse instrumento maravilhoso, né, da percussão aí que passeia por todos os ritmos, todos os gêneros. É um instrumento portátil, versátil, barátil. É isso aí. Aliás, falar em barátil, tem até promoção aí já rolando no Domínio Cajón, cupom de desconto para quem quiser comprar um Cajón novinho em folha, bonitão, né? Um super desconto aí para quem quiser, tá rolando no nosso Domínio Cajón aí lá no Instagram, só chegar. Enfim, tô falando pra caramba, vamos começar aqui a nossa aula, vamos começar. Vou puxar aqui uma levada de blues, né? Como nós falamos ali, a gente entrou no Bo Diddley, na entrada aí, que é um blues clássico, né? Aquele blues classicão mesmo, raiz, aquele blues raiz. Mas eu vou passar uma levada e é o seguinte, existe uma técnica, um rudimento. Ah, Gema, o que é rudimento? Rudimentos são combinações rítmicas, rudimentos de percussão, são combinações de ritmos. Né? Você tem rudimentos de percussão, tem rudimentos de bateria também, o galera da bateria estuda rudimento. Tem um rudimento que eu uso no blues, que eu acho muito maneiro, no Cajón, que eu uso no Cajón. Eu acho que dá um tchan legal, dá um brilho. O nome desse rudimento é flan, tá? Não é pudim, não, tá bom? Não é uma sobremesa, não. Lembra, né? Tem uma sobremesa, né, que vovó lá faz, né, que é flan. Mas não é isso, não. Calma. É o nome do rudimento, é o nome dessa técnica, desse exercício, dessa combinação rítmica. Ele é simples, não é difícil não, mas eu acho que ele dá um tchan legal. Então, e como eu vou usar o flan nessa levada do blues, primeiro eu vou mostrar para vocês como é o flan, tá? O flan é o seguinte, você vai dar o toque aqui na caixa, certo? Toque normal, toque simples. Só que você vai dar o toque usando as duas mãos, tá? Tem o flan de direita e tem o flan de esquerda. Se você quiser treinar depois, é ótimo, porque você pega a coordenação dos dois lados e você pode usar dos dois lados, dependendo de como encaixa ali na música, na levada. Aí é o seguinte, você vai dar uma nota muito pertinha da outra, mas muito pertinha, mas não chega a ser junto, é quase junto, tá? E uma mão, que no caso aqui a minha caixa vai ser com a esquerda, uma mão é mais forte que a outra, a batida, tá? Eu vou bater a esquerda com mais pressão e a direita vai ser mais pertinho, como se fosse uma ghost, né? Eu já falei também aqui de ghost notes, você sabe que você tá ligado. Se você não sabe, você volta aí nas minhas lives aí, no meu histórico aí, que eu tô falando de ghost lá, ghost notes também. Então, a mão direita, ela vai com menos força e a mão esquerda, como se fosse uma caixa normal, mas na pressão. Só que elas vão quase que juntas. É como se fosse um pequenininho delay. Delay, para quem não sabe, é um efeito de repetição dos sons. Exemplo. Pá, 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 pá. Tá, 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 tá. Isso é um delay, tá bom? São repetições. Então, o flan, no meu ver, é como se fosse um mini delay. É um delay curtinho, é tá, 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 juntinho, entendeu? Então, uma mão vai com mais força e a outra com menos força. Então, vamos fazer um flan aqui, ó.
Esse é um flan. Câmera lenta, para você visualizar legal. Ó. Só que é mais rápido e é bem pertinho do outro, tá bom? Ó. Trocando a mão. Ó, essa, você vê que a mão que bate forte, ela, o movimento é maior dela, para ela pegar mais força e o som sair mais alto. Ó. Trocando a mão. A mão mais curta é a que bate primeiro. Beleza? Esse é o flan, é um efeito legal, que ele dá um brilho a mais na hora da caixa, na hora de fazer uma caixa, tá, essa aí, tchá, ela dá um tchá. Ela dá uma aumentadinha no volume do som. Eu acho bacana. Eu acho legal usar esse rudimento no blues. Eu acho maneiro, certo? Então, já que você entendeu o que é flan, é fácil, vamos fazer uma levada de blues bem legal. Bom, guarda o flan aí, que daqui a pouco a gente vai usar ele, tá? Não come, não. É o seguinte, eu já falei também aqui de tercina, que são o quê? Três notas em um tempo. O blues, ele tem a tercina nas ghost notes. Então, vamos fazer com a mão direita, para quem é destro, quem é canhoto inverte. Três notas, a tercina, na ghost notes, só na mão direita, que seria, ó. Um, dois, três, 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 um, dois, três. Simples, ok? Tercina na mão direita nas ghost notes. Guarda essa tercina aí. Guardou a flan, guardou as tercinas. Agora vamos fazer o grave e a alta. Muito simples. Grave no 1, alta no 2. Grave no 1, alta no 2. A alta, ao invés de, perdão. Grave no 1, alta no 2. Grave no 3, alta no 4. Certo? E na alta, ao invés de você bater com a mão só, você vai pegar o flan que você guardou aí e vai fazer o flan na hora da alta. Beleza? Então vai ficar assim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Muito tranquilo. Agora, depois do 2, nós vamos colocar o E no grave. Só mais um bumbinho ali. Vai ficar assim, ó. 1, 2, E, 3, 4. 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 Entendido? Tá indo bem? Tá conseguindo? Tá batendo aí junto comigo? Agora, aquela tercina que eu falei das ghosts, que você guardou também, vamos encaixar elas na levada agora. Ó, a tercina, a flan, o bumbo e a alta. O bumbo no 1 e no E3. 1, E3, certo? A flan no 2 e no 4. E agora você vai introduzir aquela tercina, que é direto. Ela vai ficar direto. Vem comigo. 1, E3. 1, 2, E3, 4. Olha a levada. Tá se formando, hein? Olha ela aí, ó. E três, quatro, um, dois, e três, quatro, um, flan, e dois, flan, um, flan, e dois, flan. Olha o gol. O gol vai direto.
Olha o blues. Essa é a levada do nosso blues. Vamos colocar mais uma coisinha? Vamos. Vamos colocar uma virada simples. Uma virada bem tranquila também para você fazer aí. Vamos colocar uma virada, uma ali no 3, depois do 3 e outra depois do 4. A do 3 um pouco maior e a do 4 um pouco mais curta. Vamos começar pela maior, vamos começar pelo tempo 3. Que vai ficar assim, ó. Fazendo junto o grave com a alta. E 3. No 3 você já entra com a alta junto, ó. Crescendo um pouco o volume na dinâmica. Você começa ela um pouquinho mais baixa e você vai aumentando um pouquinho da potência do volume na dinâmica dela. 1, 2 e 3. 1, 2 e 3. Você pode fazer a virada com o grave e a alta juntos, ou pode fazer também só na alta. E agora, a outra mais curtinha, depois do tempo 4. Ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2 e 3, 1, 2 e 3, 1, 2 e 3, 1, 2 e 3, a outra. Muito bem! Estão entendendo aí, galera? Tá fácil, tá difícil, tá de boa. Se tiver alguma dúvida, manda aí no chat, manda um alô aí que eu respondo, tá bom? Essa aí é uma levada de blues que eu coloquei esse rudimento aí do flanque, que dá um brilho maneirão na hora da caixa ali das altas, né? Que ele fala mais assim, dá um tchanzinho legal. E aí, duas viradinhas, uma no 3, uma no 4. E outra, uma coisa importante, galera, a virada é de vez em quando, tá? Não entra numa de fazer virada toda hora, não, tá? Eu já falei isso aqui também. A virada, você tem que tocar, de uma maneira geral, você tocar pra música, tá? Lembrando sempre da música. Então, a virada, ela entra bem na hora da mudança das partes da música, né? Sai da parte A, vai pra parte B, aí uma virada. Talvez sai da parte B e vai pro refrão, aí uma virada, não toda hora, cuidado com isso, tá? É isso, galera, então vamos falar do blues, né, que o blues, cara, pô, eu escuto blues desde moleque, meu pai botando blues em casa e realmente é uma música que toca na gente, né, que emociona, né, cara, melodias lindas, é tão gostoso, né, você ouvir um blues assim, pô, tá na paz, né? Ou então tá com os amigos, pô, escuta um blues, toca um blues, claro. É muito legal. E a origem do blues, né? Um gênero norte-americano, né? Que vem lá do famoso, nas margens do rio Mississippi, né? Aquela coisa que, pô, os escravos, né? Os afro-americanos, né? Que nos momentos difíceis, né? Eles paravam lá e faziam as melodias, né? Era uma coisa até meio melancólica, né? Melancólica, mas assim, de muita emoção ali embutida naquilo, né? Uma coisa forte até, né? Que, pô, um blues faz uma pessoa chorar, né?
É incrível, né? E, inclusive, tem uma relação muito interessante, né, entre o blues e o cajón. É, tem sim. Eles têm uma relação histórica alucinante e interessante. Por quê? O cajón, quem inventou o cajón, quem criou o cajón, né, na história do instrumento, né, foram os afro-peruanos, os escravos também, tocando lá as caixas, né? E assim surgiu o cajón, já falei sobre isso nos meus posts aí. E o blues foi criado, foi inventado pelos afro-americanos lá na margem do rio Mississippi, entendeu? Então, isso é uma coisa, uma relação muito legal entre o cajón e o blues. Ambos foram criados pelos povos afros, pelos escravos. Então, e uma coisa incrível, né? Que, porra, os caras, um povo tão sofrido, tão pisado, né? Um povo, porra. E ao mesmo tempo, eles nos presenteiam, eles nos deixam uma arte eterna. É uma coisa linda, que de uma qualidade, né? De uma emoção, de uma coisa tão forte, eterna, para sempre. Então, de uma coisa muito ruim, né? De uma coisa muito pesada, veio a criação da arte, veio a criação de um gênero musical, veio a criação de um instrumento, que a gente está falando aqui hoje, em 2021, a gente está falando desse instrumento. Então, essa relação é muito legal e a história engrandece aí esse povo afro aí, tanto o afro-peruano quanto o afro-americano, que a origem é a mesma, né? Escravos, né? Que foram muito maltratados, que foram muito sofridos, como eles nos presentearam com coisas tão boas, né? Então, isso aí é meio que acho que é o equilíbrio, né? Da natureza ou da, sei lá, da galáxia, sei lá o que que é. Mas é muito interessante você pensar nisso. A produção tá me mandando um recado aqui que tá tudo bem. E repete o flan e viradas mais devagar. Beleza, vamos nessa. Bom, o flan, que é o rudimento, ele é quase... Você vai usar as duas mãos para tocar na alta. Só que quase juntos, mas não são exatamente juntos. Tem um tempinho de atraso ali, um é à frente do outro, tá? Então vai ficar assim, ó, em câmera lenta. De novo, se for a caixa com a mão esquerda, você vai dar a caixa normal. Só que antes, você vai descer a mão direita e vai dar um toquezinho com menos força com a mão direita antes de bater com a mão esquerda forte. Em câmera lenta. Essa daqui vem daqui, essa daqui sai daqui de baixo, tá? Em câmera lenta, você ficaria assim, ó. Tá descendo, essa bate primeiro e essa bate depois. Ó. Ó. Só que é bem pertinho mesmo uma da outra. É bem pertinho, ó. Ó. Invertendo o braço. Essa agora vai lá pra frente. Que é essa que vai dar a pancada. Ó. Aqui, a menos forte, a mais fraca, é a que bate primeiro, tá? Ó. Ó. Fazendo câmera lenta, hein? Outro lado. Que é o que a gente tá fazendo na música agora. Ó. Vou acelerar um pouquinho pra você sentir. É isso. Repara que a mão que bate forte, ela vai mais acima do que a outra, tá? Que ela bate depois e com mais força. Consegue ouvir daí? Ó, vou bater reto e depois com o flan. Vê se você consegue ouvir a diferença aí, ó. Ó. Reto. As duas juntas. Flan. Beleza? Melhorou? A outra coisa que pediram foi, além do flan, foi o quê? A levada de novo, né? A levada do blues. A produção aqui é séria, amigo. Aqui é... A galera aqui na produção aqui, o negócio é... Estamos ao vivo, pô. Estamos ao vivo para vários países aí, pô. Uma transmissão international. Que é isso? Aqui é a galera, a produção aqui em volta, o que não pode mostrar? Vamos lá. A levada. Bumbo no 1, bumbo no 3. O bumbo que eu digo é o grave. 1,
dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Botei dois bumbos no 1 e no 3. Agora vai entrar mais um bumbo ali, mais um grave no E do 2, depois do 2, que você vai ficar 1, 2, E, 3, 4. 1, 2, E, 3, certo? Vai entrar no E, mais um grave. 4. 1, 2, E, 3, 4. 1, só a mão direita. E, 3, 4. 1, 2, E, 3, 4. 1, 2, E, 3, 4. Agora, no 2 e no 4, nós vamos trazer a nossa flan que você aprendeu aí agora. 1, 2, E, 3, 4. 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 Para finalizar a composição da nossa levada, aquela tercina que você guardou aí no bolso, tira ela do bolso agora. Vai ser o quê? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ghost note, fraquinha, não precisa acentuar ela, ela é mais escondidinha. Ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Entrando tudo. Melhorou? Agora foi, hein? Senti que agora foi, hein? Já tá se coçando pra botar um playzinho ali no blues. Pra dar aquela soltada, né? Pro vizinho, né? Dar aquela despertada, né? É, bom demais, bom demais. Galera, então essa foi a nossa levada blues com a nossa técnicazinha de flan, que é um rudimento, que é uma combinação rítmica muito usada aí nas percussões. E também com uma viradinha aí pra você tocar, uma viradinha bem maneira. Duas, na verdade, né? Uma no 3, outra no 4. Eu vou falar... Bom, você tá conseguindo tocar, tá conseguindo pegar aí as minhas dicas. Teve um amigo meu que falou que não curte muito esse mundo digital, né? Que ele gostava da coisa presencial, da aula presencial. Então, falar sobre isso rapidinho. Cara, o mundo digital veio para trazer pra gente muitas coisas boas, né? Inclusive essa agora que a gente tá tendo aqui, essa troca de informações online, ao vivo, live, né? Então você tem a possibilidade de estar agora disponível, né? Hoje em dia o tempo da gente é muito corrido. Você tá disponível agora e, pô, e tá assistindo. Mas se você não pudesse, se você tivesse num compromisso, num trabalho, você poderia ver depois. Né? Então, isso é muito legal de você poder fazer no seu tempo. De isso que você falou agora aí, que a galera falou assim, pô, repete aí a levada que eu não entendi direito. Né? Você pode voltar o vídeo quantas vezes você quiser. Você vai fazer a levada 10 vezes. Né? Então, isso são as coisas muito interessantes que tem aí dessa coisa virtual, dessa coisa digital, desse mundo aí, que são coisas que estão aí, acho que eles... Com a pandemia eles aceleraram, eles já iriam vir, né? Mas daqui a mais tempo eles vieram com tudo devido à pandemia, vieram com força, né? E realmente tem muita coisa boa que a gente pode tirar disso aí. Mas, na verdade, ele nos ajuda a organizar, nos ajuda a gente fazer coisas que talvez nós não faríamos. Porque o tempo tem que casar com o seu tempo de estudo, de trabalho, de filho, de padre, blá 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 blá. Mas assim você consegue casar. E para isso, você também tem que ter uma organização, né? Você não pode estar com uma coisa toda na mão ali, o conteúdo, e depois eu faço, amanhã eu faço, sexta-feira eu faço, sexta da segunda que eu faço, e acaba não fazendo. Para isso, eu tô até fazendo, e eu tô produzindo, um curso bem bacana de cajón, que lá, nos nossos módulos lá, você vai ter, eu vou ajudar você
a se organizar. Você vai ter um checklist lá para você marcar segunda, fiz isso, terça, fiz isso, quarta, fiz isso. Você vai definir lá como é que vai ser a sua organização e eu vou te ajudar nisso, nesse curso que eu estou bolando, entendeu? Eu acho que vai ficar uma coisa bem legal, que vai realmente ajudar aí. Então, e tem um lance também da aula presencial, talvez até em questão de valores, é mais caro uma aula particular, né, do que você ter esse acesso aí, esse monte de coisa aí na internet, entendeu? Então, são vários pontos prós, positivos desse curso, dessas dicas, dessa coisa, desse mundo digital que nós estamos vivendo agora aí, certo? Então, fica a dica aí. E tem que fazer, não adianta baixar os vídeos, estar com tudo ali e não fazer nada. Falando nisso, ó, temos aí as minhas mídias aí sociais, YouTube, que está me vendo agora, Instagram, que eu acho que também está me vendo agora, e Facebook. Então, se inscreve aí, @DominicoCarron, no YouTube, no Insta e no Face. Mandem sugestões, mandem dúvidas, comentem, né? Sempre que eu posso, eu estou ali respondendo, ajudando, facilitando as coisas para que todo mundo consiga aí desenvolver e tocar o Carrão maravilhosamente bem, que essa é a ideia da gente estar aqui junto, certo? Agora eu estou falando demais, chegou aquele momento bom da nossa live, aquele momento de aplicar a nossa levada. Você que não pegou a levada ainda, como eu acabei de falar, das virtudes do mundo digital, dá pause, volta, vai de novo a levada, dá pause, volta, faz de novo a levada, até você pegar legal. Pegou legal? Vem comigo. Aí o gato já veio. Vem comigo, que nós vamos fazer o momento Isso é Som, uma super música maneiraça. Ela não é aquele blues raizão, não, né? Aquele blues clássico, não. Eu peguei, na verdade ela tem até uma coisa de country, eu acho que tem um country rock ali tal, mas a levada de blues que eu passei aqui no Carrão encaixa nela perfeita. E eu achei legal também, interessante nessa música que eu escolhi, Isso é Som, que é uma música mais recente, então é uma música de 2015. Agora, um artista norte-americano, Chris Stapleton, porra. Até vou mandar um beijo aqui, uma dedicatória para minha esposa, Tatiana, que ela escuta direto essa música e eu aprendi também a ouvir com ela, a música maravilhosa, dedicar essa música para ela. É uma música linda. E essa levada que eu fiz aqui agora no Carrão encaixa muito nela, tá? Ela não é aquele blues raiz, não, mas ela vai atender muito essa levada blues que nós fizemos aqui na nossa aula, certo? Então vamos parar de falar, de tititi, tatatá, e vamos pro nosso momento Isso é Som! O nome da música é Tennessee Whiskey. Vou pegar meu fone aqui para eu poder ver. Tá preparado? Tá aí já com o seu carrão? Tá no puff? Como é que tá aí a parada? Vamos nessa. Tennessee Whiskey. Olha, vale que nós fizemos agora, hein? Exatamente. Pode soltar, DJ. Isso é som. Bora, galera. Time.
virada. Olha a virada. Vem. Pencil skate. Galera, isso é som, Tennessee Whiskey. É isso aí, galera. Essa foi a nossa live. Ó, faz o vídeo aí e marca lá, arroba Domínio Carrom, pra gente repostar lá no nosso Insta, beleza? Vamos participar todo mundo junto. Galera, espero que vocês tenham gostado aí. Até a próxima, boa noite. Isso é som, Domínio Carrom, Eduardo Gema. Fui! Valeu!